E aí, gente bonita, eu sou a Mia, e a quarta temporada de Bluey promete ainda mais novidades que as outras. Será que a irmã da Tilly vai finalmente adotar uma criança? Será que teremos o falecimento de um ente querido? E quando essa quarta temporada de Bluey vai sair? Se quiser saber de tudo isso, bora pro vídeo. A Bingo tem uma doença crônica? Você não vê errado, essa é só mais uma das várias teorias famosas dentro da fanbase de Bluey. O da Bingo ter algum tipo de problema de saúde ou até uma doença autoimune, mas nada muito sério. O que todos acreditam é que a Bingo seja celíaca, que é quando a pessoa é alérgica ao glúten, que é encontrado nos pães e nas massas. E olha só, no episódio Papai Leva as Crianças para a Escola, o Bandit tá preparando as lancheiras das meninas, separando os alimentos que tinham glúten dos que não tinham, e a lancheira verde era a do sem glúten. Aí no episódio, a avó da segunda temporada, adivinha qual a cor da lancheira da Bingo? Verde, justamente aquela que não tinha alimentos com glúten. Mas como a gente nunca viu nada aprofundado sobre isso, vai que o desenho decidiu abrir a pauta sobre esse assunto agora, na quarta temporada. Tipo, seria bem legal a série abordar como a Bingo tá reagindo ao ser a única da família que não come esse tipo de alimento, ou até sobre a garota querer saber mais sobre a sua condição alimentar. Assim, é uma teoria muito boa, e também bem popular. Só que eu não acho que a cachorrinha tenha essa doença celíaca. Talvez seja só uma alergia ao glúten mesmo. Se você também concorda comigo, já deixa aquele like no vídeo para saber que está comigo, hein? Brandy vai adotar uma criança? No episódio Macacões, a gente conhece a Brandy, irmã mais velha da Tilly, tia de Bluey e Bingo. Nesse episódio fica subentendido que a Brandy quer muito ter um filho, só que por causa de alguma complicação no passado, a mulher passou por uma situação que a impediu de prosseguir com a ideia de ter um bebê, já que no meio do episódio, quando Bingo estava brincando de guepardo em cima da tia, a menina pula da barriga de Brandy e vai para longe procurando a sua irmã e mãe. E essa cena de quando Brandy tá de braços estendidos, vendo a Bingo indo embora para longe, poderia ser a representação de um aborto prematuro que a mulher acabou sofrendo no passado. E como ela quer muito ter uma criança, pode ser que a quarta temporada trate de assuntos como a adoção de filhos. Isso seria mais um daqueles episódios recheados de lições bem legais e entendíveis, tanto para os pais quanto para as crianças. Sem contar que a gente ia finalmente ver a Brandy desfrutando de uma coisa que ela sempre desejou, ter o seu próprio filho. A amizade de Bingo e Lila. No finalzinho do episódio Papai Leva as Crianças para a Escola, vemos que esse foi o primeiro contato entre Bingo e Lila. E logo no final desse mesmo episódio, nos é mostrado algumas fotos que foram tiradas ao longo dos anos, com as duas garotas crescendo e se formando juntas na escola e também na faculdade. Ou seja, é fato que a Bingo e a Lila serão melhores amigas para sempre. Mas isso não significa que desafios envolvendo a confiança uma da outra não vão aparecer. Quem sabe na quarta temporada não tenhamos um melhor desenvolvimento na amizade entre as duas, em que a Bingo e Lila irão enfrentar as suas diferenças em questão de gostos pessoais, já que essas meninas possivelmente já estarão com os seus 5 anos de idade nessa nova temporada. Você também já teve ou tem uma pessoa que vive grudada contigo? Se sim, comenta aqui embaixo como ela era ou é, e também como vocês se conheceram. A morte de um ente querido? Mesmo a série sempre tratando de assuntos alegres e divertidos do cotidiano dos personagens, ela também aborda temas mais sérios, como no episódio 38, em que a Bluey e o Bandit tentam ajudar um periquito que estava muito ferido, mas que não resiste e morre pelos ferimentos graves, deixando a Bluey bem abalada. E esse tipo de episódio poderia acontecer de novo na próxima temporada de Bluey, só que dessa vez com o vovô Mario. No episódio avô da segunda temporada, as meninas passam o dia todo com o avô delas, sendo mais um daqueles episódios bem gostosinhos de se assistir, principalmente no final, onde Tilly relembra do passado com seu pai. Mas o que me chamou a atenção é que o vovô Mario, em algumas cenas, estava bem debilitado e ofegante. É claro que isso não quer dizer que ele já está para morrer logo agora, só que com a idade avançada e a condição de saúde do homem já estando bem ruim, pode ser que nessa quarta temporada a gente tenha a triste notícia do avô das garotas indo dessa pra melhor, desafiando Tilly e Bandit a explicar pras filhas que elas nunca mais vão ver o avô Mario de novo.
Judo tem pais separados? Já reparou que a Wendy sempre aparece cuidando da sua filha, Judo? Isso faz com que alguns fãs da série ficassem se perguntando se a Wendy é de fato separada do Mario, já que ele nunca apareceu na série, ou ao menos foi citado por elas. E por ter de criar a sua filha sozinha, sem a presença do pai, a mulher acabaria por sempre super proteger a sua filha, isolando a Judo dentro de casa. Mas pode ser também que a menininha esteja sumida não por estar presa dentro de casa, mas porque estaria na casa do seu pai divorciado. Se esse fosse realmente o caso, seria muito interessante ver a Bluey abordando sobre essa questão de pais separados, explicando como é o divórcio para as crianças e também educando os pais sobre como abordar sobre esse assunto com seus filhos, daquele jeitinho que só o desenho sabe fazer. Judo tem um meio-irmão? Aproveitando o gancho sobre o pai da Judo teoricamente ser separado da Wendy, há uma chance do pai da garota ter a sua própria família e até mesmo um filho pequeno. Eu falo isso porque lá na primeira temporada, no episódio Borboletas, a Judo passou o episódio todo tratando a Bingo de forma grosseira e muito mal educada, sempre dando um jeito de despistar a menor, preferindo brincar somente com a Bluey. E esse comportamento poderia ser um de quando ela sentiu ciúmes do pai por ele ter um outro filhinho, precisando dar mais atenção a essa criança do que pra Judo. Aí a garota iria lembrar desse seu meio-irmão ou irmã toda vez que olhasse pra Bingo, descontando na garotinha o seu ciúme interno. Mesmo que ela aparentemente tenha parado de tratar a Bingo mal, o desenho poderia trazer mais disciplinas familiares, como essa questão de filhos por parte de pai ou de mãe. Seria bem da hora porque muita gente ia se identificar, não acha? Mas quando é que a gente poderá talvez ver isso tudo acontecer? Bom, a nova data da quarta temporada de Bluey ainda não foi confirmada com exatidão, mas ela deve retornar agora em 2024, talvez mais pro meio do ano, pra gente finalmente matar a saudade da família Hiller. E aí, já conhecia esse desenho da Bluey? E o que achou desse vídeo? Se quiser que eu traga mais temas sobre Bluey, é só se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações, hein? Muito obrigada por assistirem e hasta la vista!